Oi pessoal, recebemos novamente esse Gol Bola ano 97. A gente montou esse carro tem mais ou menos um ano e meio atrás. Ele já rodou quase 7 mil quilômetros. É um carro que roda só final de semana. E vocês podem acompanhar nos vídeos anteriores. Esse carro foi montado sem abrir o motor. A gente depois efetuou uma troca de embreagem, mas ele é uma configuração bem básica. Porém, com um intercooler, que a gente montou com intercooler, uma Fuel-Tec, sonda lama de banda larga. E na época a gente não passou o carro no dinamômetro, a gente acertou o carro, entregou para o cliente e o cliente tem rodado até hoje sem nenhuma manutenção fora do previsto, somente troca de óleo, troca de água, fluido, filtro, tudo normal. E agora a gente vai fazer a medição dele no dinamômetro e fazer um acertinho bem sutil. Que dá para a gente tirar aqui no dinamômetro. Esse tipo de preparação mais básica, porém com uma boa confiabilidade em relação aos equipamentos escolhidos, intercooler, injeção, sonda, traz uma ótima confiabilidade, durabilidade, dá para rodar para um dia a dia, dá para viajar sem problema, com um bom consumo, sem abusar dos componentes, levando ao extremo, ao limite, por exemplo, caixa de marcha, o miolo do motor, dá para manter original. Tendo uma boa performance e um bom consumo e um prazer muito grande do carro. Aí pessoal, só para mostrar para vocês o funcionamento do Gol na marcha lenta quente aí, ó, olha a sonda. Sonda 1, carro muito estável, 900 RPM. Funcionamento lisinho. Esse tipo de preparação. Se você não é inscrito no nosso canal, inscreva-se, compartilhe os vídeos nas redes sociais e também nos acompanhe no Instagram. Obrigado.